Era mais um dia comum pra gente aqui na Fumaça, um dia de rotina, onde a gente voa, a gente treina. Então fomos pro avião, guarnecemos a aeronave, tudo conforme, como eu disse, né? Uma rotina pra gente. O dia estava normal, estava perfeito para decolagem, não tínhamos nenhuma anomalia em relação à meteorologia, a aeronave estava em condições perfeitas. Logo após a decolagem, né, a gente é surpreendido por um estouro bastante alto e fogo nos dois escapamentos. Ainda que você tenha todo esse treinamento, toda essa experiência, você muitas vezes decola sabendo que alguma coisa pode acontecer, mas você não espera que vai ser naquele dia, né? No momento, nós estávamos, entre 300 e 400 pés. Eu percebi que sem motor, se eu realmente estivesse sem motor, eu não ia chegar na pista. Já ficou claro que nós teríamos que fazer o abandono da aeronave através do sistema de ejeção. Foi onde, aí, pela razão de afundamento da aeronave, o chão acaba ficando um pouco mais maior ali, tivemos que comandar a ejeção. Tudo muito rápido, frações de segundos. A gente puxa o punho e o assento ele faz todo o processo mecanicamente através das cargas explosivas. E comigo a bordo, que foi uma das pessoas que eu. Não, foi a primeira pessoa que eu me preocupei quando eu parei de correr, foi com o anjo da guarda que estava comigo. Você assiste uma demonstração bonita, tudo acontecendo, tudo funcionando, os cruzamentos, todo mundo pousou legal. Você não imagina por trás o tamanho do trabalho, quantas pessoas trabalham para aquilo ali acontecer. Tanto que eu costumo brincar que a minha parte é a mais fácil. Eu chego, sento no avião, vou lá, voo, mas para que eu possa chegar e sentar no avião, muita coisa acontece antes. Todos os outros oficiais viram a plaqueta, preparando-se para mais uma demonstração de perícia e adestramento, e da capacidade do piloto brasileiro que supera em técnica limitações do material que tem em mãos, as quais são atenuadas pela equipe de manutenção, para que os pilotos sempre encontrem um pouquinho mais de potência numa subida em formatura. Esta cena se repete diariamente, quer para treino, quer para exibição. Motor dados e vamos cumprir outra missão. Os T-6, habilmente dominados pelos seus pilotos, iniciam uma decolagem perfeita e sincronizada como se um só estivesse na pista. Os anjos da guarda começaram também com o nascimento da Fumaça, em 1952. Naquela oportunidade, os lendários T-6, que operavam no Campo dos Afonsos, eles faziam os voos de instrução e, a partir daí, começaram a fazer as manobras. E precisava de técnicos já trabalhando à parte para poder apoiar esse tipo de voo, que até então era novidade. E como eles saíam em algumas oportunidades do que eles estavam fazendo para atender esse tipo de voo, esse perfil de voo, ficou chamado de anjos da guarda, haja vista do cuidado e da manutenção que eles entregavam com qualidade para que os pilotos pudessem voar da melhor forma possível. Hoje começa a Fumaça, a atividade diária, com todos os especialistas envolvidos na primeira manutenção. A gente chama de primeiro escalão. Então, essa atividade é atividade de pista, é que fazem os pré-voos, os intervoos e os pós-voo. Então, esse é o primeiro escalão. Todo mundo faz esse tipo de serviço. O segundo escalão, que é o nível base, são inspeções um pouco mais detalhadas,
que exigem manual de manutenção, exigem equipamentos de apoio ao solo. Então, precisamos de aparatos um pouco mais robustos, vamos dizer assim, porque é uma inspeção um pouco mais pesada. E temos o terceiro escalão, que nós não fazemos aqui, que é nível parque. Aí o Parque de Material de Lagoa Santa gerencia esse terceiro escalão, junto com empresas contratadas, e a partir daí, não só a manutenção preventiva, mas a corretiva também é coordenação do Parque Central. Hoje nós temos oficinas de equipamentos de voo, armamento, de grupo motopropulsor, de célula, assentos ejetáveis, estrutura e pintura, e por fim o Placon, juntamente com a oficina de aviônicos e sistema elétrico. A oficina de assentos ejetáveis, ela é responsável não só pelos assentos, mas também por toda a carga que vai configurada no A29. Então toda essa gerência de explosivos e cargas é com o setor de assentos ejetáveis. Um assento MK10 LCX que equipa o aeronave A29. O piloto, ele faz toda a amarração no assento, né? Quando ele sai para o voo, em qualquer emergência, ele aciona o punho de ejeção, que vai acionar 11 cargas explosivas. Aciona uma carga explosiva na unidade principal. Essa carga manda para o orientador de gás, que é a unidade do canhão, e também para a carretilha, essa unidade do canhão. Faz com que o assento saia da nacelle. Já foram acionados a drog, meio segundo, e depois um segundo posterior aciona a barostática. As duas são acionadas ao mesmo tempo. Uma, a função da drog é acionar o extrator estabilizador, e a função da barostática acionar o paraquedas principal e fazer a liberação do piloto de toda essa estrutura do assento, que pesa mais ou menos aí 100 kg. Durante a saída da aeronave, que acho que é onde a gente fica exposto a maior quantidade de carga G, que pela teoria é em torno de 20 vezes a força da gravidade, eu escutava tudo, sentia tudo, mas não enxergava. Eu estava com a visão cinza, estava tudo cinza. Aí quando o paraquedas abriu, foi onde eu voltei a enxergar, assim, com o meu brinco, que eu estava enxergando o mundo em HD novamente. Esse aqui é um pino de segurança que a gente coloca, porque tem uma carguinha explosiva num dispositivo que libera o kit automaticamente no caso da ejeção. Então a gente sempre, qualquer serviço de intervenção, a gente precisa colocar o pino de segurança para evitar um acionamento inadvertido. Esse é o kit de sobrevivência da aeronave A29. Dentre os itens que compõem o kit, a gente tem o bote de sobrevivência, né? Que no caso da ejeção ele vai inflar automaticamente e, garantindo, caso seja feita uma amerrisagem sobre a água, vai estar inflado para garantir a sobrevivência do tripulante. E anualmente temos que fazer inspeção nesse item. Esse aqui é um rádio de emergência de localização. Então, no caso de uma ejeção, ele vai emitir sinais para os satélites para facilitar a localização da tripulação. O kit sobrevivência também tem um manual, tem saco para coletar água caso esteja num local de situação adversa, óculos. Tem uma caneta pirotécnica, que também é um item bélico, que serve para sinalização. Uma bússola para orientação. Esse aqui também é um paraquedas iluminativo, que também é um item bélico para sinalização para a equipe de resgate. Tem facão, para caso precise, dentro da mata, fazer alguma intervenção. Conjunto de bandagem. Esse aqui é uma serrinha manual, para caso seja preciso utilizar para cortar alguma coisa. Isso aqui é uma ferramenta especial de fazer fogo. Um cartão de sinais, também para sinalização para a equipe de resgate. Sal. Esponja.
uma telinha de proteção. São muitos itens que compõem o kit de sobrevivência e cada um deles é de extrema importância para garantir que a tripulação consiga sobreviver por um período ali enquanto o resgate não chega. O piloto da Esquadrilha da Fumaça, ele, quando vai sair para o voo, ele vem aqui nessa salinha de equipamento de voo, onde ele pega o capacete de voo, que serve para proteção e também para comunicação, a máscara de voo, que vai ser suprimento de oxigênio durante o voo em altas altitudes. Ele usa a vestimenta anti-G, serve para inflar células na parte do abdômen e das pernas, permitindo que o sangue que foi jogado para as pernas, né, com a força gravitacional, volte para o cérebro e assim o piloto não perca a consciência durante o voo. Nós recebemos um questionamento em novembro de 2021, qual era a necessidade que o esquadrão tinha para proporcionar o voo com a fumaça colorida. E aí nós comentamos com o comandante, com o chefe de gabinete, a diferença dos dois sistemas. T-27 era um bico e o A-29 são 7 bicos. Havia necessidade de modificações no projeto que até então nós não havíamos sido autorizados a fazer. Nós sempre tínhamos que tramitar com o parque de material responsável pelo projeto e com a Embraer. Nesse ano de 2022, por ocasião dos 70 anos, houve essa demanda então. Ok, façam o que for necessário. Era isso que faltava de fato para que o projeto fosse um sucesso. A carta branca para que os anjos da guarda pudessem de fato propor algo e mexer na aeronave na medida que fosse necessário. Grandes modificações que nós tivemos que fazer na aeronave foi a modificação do escapamento. Quando a gente utilizava somente a fumaça branca, nós tínhamos 7 bicos que pulverizavam o óleo no escapamento. A partir do momento que nós passamos a utilizar a fumaça colorida, nós tivemos que modificar para somente um bico, onde demanda maior vazão, que consegue fazer uma fumaça de melhor qualidade para o público visualizar. Explicar para vocês aqui como é composto o sistema de fumaça dos aviões da Esquadrilha da Fumaça. Diferentemente do que os A-29 da FAB, onde lá eles utilizam uma metralhadora .50 e o cofre dos cartuchos, nós temos aqui um reservatório, nós temos ali uma bomba e um filtro de óleo, onde aqui nós temos estocados cerca de 18 litros de óleo, que faz essa fumaça, né, que todos veem aí na nossa apresentação. Basicamente, a bomba succiona, né, esse óleo do reservatório, passando pelo filtro, correndo pelo todo o bordo de ataque da nossa aeronave aqui, chegando até o motor aqui através de uma linha já pressurizada. Deixa aqui, certo? Esse óleo chega pressurizado aqui através dessa linha, passando por uma válvula de segurança, onde ele é pulverizado dentro do escapamento através de 7 bicos injetores. Aqui chega em torno mais ou menos de 800 graus, 850 graus. E não é novidade, o T-27 já se apresentou com fumaça colorida e queríamos muito retomar isso no A-29. Quando a gente pensou em fazer a fumaça colorida, a gente já optou para fazer dois tipos de fumaça, né? A branca e a colorida, não somente a colorida. Nós fizemos uma adaptação na caixa de relés. Precisamos instalar dois relés, né, para o circuito da fumaça. E também instalamos essa caixa de controle, que tem duas chaves, uma on-off para ligar e desligar o circuito, e a outra onde o piloto usa para selecionar a cor que ele quer da fumaça.
se ele quer a fumaça branca ou a fumaça colorida. Para realizar essa modificação do circuito da aeronave, teve envolvimento de outras especialidades, como o pessoal de armamento, porque a gente precisou tirar o assento para poder acessar essa caixa de relés, tirar toda a carenagem dela, precisou do pessoal de célula também auxiliando, e também retirar os painéis aqui, os semi-FDs da aeronave, para ter acesso à fiação por trás da caixinha de controle que nós instalamos. Em torno de trabalho de uma hora, deu 15 horas aproximadamente para cada aeronave que cumprimos o boletim. Nós conseguimos, a partir, né, desse novo projeto, implantar a fumaça colorida. Então foi uma junção entre a seção de elétrica, né, e também a seção de motores, para que a gente pudesse desenvolver esse projeto. Quando a gente viu essa fumaça colorida em Brasília, que foi no primeiro local, e depois na parte da tarde no Rio de Janeiro, eu estava em Brasília nesse dia, então senti uma emoção muito forte. Operacionalmente, a grande preparação para essa inauguração do voo com a fumaça colorida 929, nós fizemos a soma do espelhão com o DNA, gerando aí o DNAzão, que seriam três aeronaves com uma cor de fumaça, três aeronaves embaixo em espelho com outra cor, e o 7 e o 8 girando. De fumaça azul em torno da formação. O resultado do voo com a fumaça colorida foi extremamente positivo. Nós recebemos inúmeros elogios por parte desde o comandante da aeronáutica, ex-integrantes, fumaceiros honorários. Eu diria que após o pouso, quando eu olhei meu telefone, eu tinha em torno de 160 mensagens das mais variadas possíveis, seja do público que aprecia a fumaça, pilotos, autoridades inclusive, todos parabenizando. De fato, um feito, né? A primeira vez o voo com fumaça colorida 929, a mudança de cor de fumaça em voo e o voo com as 8 aeronaves. Realmente foi um dia memorável, 7 de setembro de 2022. Eu recebi também via telefone questionamentos de um time de demonstração que voa turbo-hélice no Oriente Médio, perguntando como é que nós fizemos para usar a fumaça colorida num turbo-hélice, porque é muito comum os esquadrões que voam jato. E aí eu comentei com ele as preparações, temos que encerar a aeronave, temos que lavar no mesmo dia, tem uma logística muito pesada em torno do voo com a fumaça colorida. Normalmente o dia começa cedo e vai até de noite com o pessoal lavando as aeronaves. Quer dizer, é um esforço muito grande, mas vale a pena por todo o retorno que nós tivemos aí, não só do público, mas de todos envolvidos. Então, uma condição muito interessante, que nos motiva bastante, é quando o piloto vai iniciar a demonstração, quando sobe o mecânico ali ao lado, na sua semi-asa esquerda, e entrega o piloto o boné para o mecânico. E ali tem uma troca de confiança. É o bom voo e o bom retorno. A minha missão na fumaça, eu sou o suprimentista do esquadrão, cuido da parte de logística, peças das aeronaves em geral, sobressalentes que são necessários para a gente cumprir a nossa missão e nossos treinamentos. Os desafios assim, de uma missão grande como a FIDAI, um circuito nacional, as oficinas me passam as necessidades dos materiais, as quantidades que eles precisam e o tempo também. Isso é um fator importante, suprimento, cerca de 3 meses de antecedência da missão. E eu começo a fazer essa verificação, se a gente tem estoque local na nossa unidade. Não tendo estoque local, eu busco alternativa no PAMA, que no nosso caso é o Parque de Material Náutico de Lagoa Santa, que é o central do A29. Não tendo no PAMA, nós temos contratos também com as empresas, fabricante, que no caso é a Embraer, ou com a AEL Sistemas, que é a parte de aviônica. E além desse, também podemos buscar opções em outros projetos, outros aviões, né, da FAB, que utilizam as mesmas peças, os mesmos sobressalentes do A29. A parte de preparação da carga que embarca na aeronave, ela tem a minha participação e tem a participação também dos mecânicos. Normalmente, além da minha participação, tem sempre um mecânico que é escalado na função de suprimento da missão, que a gente tem todo esse trabalho de pesar o material, de paletizar, de colocar fita de carga e passar todos esses dados para a tripulação do avião de apoio.
Eu faço parte da seção de aviônicos do EDA e componho a equipe dos Anjos da Guarda desde 2018. E essa parte elétrica e eletrônica, ela envolve praticamente todos os sistemas da aeronave atualmente, com a tecnologia que nós temos hoje em dia. Tanto a parte de motores, parte de combustível, a parte de comandos de voo, parte de navegação. Todas essas informações, elas são integradas e elas são processadas no avião por dois computadores. E esses computadores, eles facilitam porque eles detectam, analisam e eles isolam as falhas dos sistemas do avião. Uma das minhas funções aqui no Esquadrão de Demonstração Aérea é a instalação das câmeras GoPro, né? E a gente faz isso de uma forma com que tenha o máximo de segurança possível para a gente obter as melhores imagens da aeronave, das demonstrações, né? E de tudo que for colocado para a gente, né? Que a gente vai precisar gravar. Então a gente faz esse serviço aí dessas instalações das câmeras. Geralmente nas demonstrações a gente tem mais ou menos entre 3 e 4 câmeras a serem instaladas, né? E cada uma delas demanda um tempo mais ou menos ali entre 15 a 20 minutos, justamente para a gente poder fazer o check da parte segura, da segurança. Então não é só eu vou colocar, eu instalo tudinho as bases, instalo as câmeras, depois eu peço para um outro militar, né, no caso fazer uma inspetoria para ver se eu esqueci de alguma coisa. Tudo isso voltado para a segurança de voo. Filmando.
Minha área de atuação na manutenção do A29, ela se dá justamente nessa área de salvamento, segurança, salvamento e sobrevivência. É um projeto da Força que chama-se Projeto SSS, que é voltado para manutenção, preparação do conjunto de paraquedas, de capacete, de a vestimenta de voo. E então, a ejeção ela tem uma ligação com a minha área de atuação. De forma que eu sempre tive como baliza, desde do meu início, da minha formação na carreira, eu tive como baliza um dos mandamentos do dobrador de paraquedas, que é dobrarei cada paraquedas como se fosse saltar com ele. Então, eu tive a oportunidade, digamos assim, de saltar com paraquedas que eu havia dobrado. Para mim, que praticamente sou ali de Pirassununga, desde criança, assistindo demonstrações e já um pouco, já perto ali do esquadrão, sempre foi um sonho ali, uma querência minha estar ali na Esquadrilha da Fumaça. E graças a Deus a equipe do ano de 2006 me proporcionou cumprir esse sonho aí, e eu estou lá desde 2007. Eu tive a bordo em deslocamentos com a Esquadrilha da Fumaça por volta de umas 600 horas de voo, até a transição ali do Tucano para o Super Tucano. É um motivo de orgulho ter o nome ali na esquadrilha, na aeronave. Quando nós estamos assistindo a demonstração aérea, e principalmente no pouso, a sensação ali é de um dever cumprido. Não há nada melhor do que nós desejarmos, após o cheque de amarração do piloto, desejarmos um bom voo e até a volta, e cumprimentá-lo na volta. A sensação é de dever cumprido, realizado. Meu nome está no 5712 e é muito gratificante ver tipo, o nosso nome no avião da Esquadrilha da Fumaça. Tipo assim, para mim foi a realização de um sonho. Foi a concretização de um sonho. Posso falar que essa aqui está sendo a minha última missão, uma vez que eu estou já me despedindo da Esquadrilha da Fumaça, e essa missão tem um peso especial para mim. Ah, é um sentimento diferente, né? Eu cheguei na Fumaça no final de 2010, já estou há 12 anos na Fumaça, participei do T-27, depois participei da transição do T-27 para o A-29, fui encarregado da seção de aviônicos e atualmente, né, há 5 anos, eu sou encarregado dos Anjos da Guarda. Então é um grande desafio e eu confesso que tem um misto de tristeza um pouco, mas também de alegria por ter conseguido, dentro das minhas oportunidades, participar desse grande projeto que é a Fumaça. No hino da nossa querida especialista, falava assim, disciplina, amor e coragem é o lema do nosso sucesso. Então eu acredito que o fumaceiro, ele tem que ter disciplina, ele tem que ter amor, ele tem que ter coragem, e isso tudo é o lema do sucesso, não só da Fumaça, mas também da Força Aérea Brasileira. Bicho, já está com saudade, Lins? Com certeza. Muita saudade. Mas o ciclo termina e o meu sonho, né, o nosso sonho de todo brasileiro é ver a Fumaça voando cada vez mais alto.